Então, pessoal, mostrando elas em detalhes para vocês, olha que coisa linda. Aqui elas têm marcador da voltagem, quantidade de bateria, aqui a mesma forma, quantidade de bateria e voltagem. Essa daqui é a parte de trás dela. Aqui é o controle. Aqui é o botão geral. Aqui é a ligação dos LED e aqui é aonde você coloca o plug para carregar. E aqui é a saída de duto. Essa daqui já é um pouquinho diferente, que ela tem algo a mais. Aqui é o conector para carregar. Aqui do LED, essa é uma antena. E aqui é o carregador de celular. E aqui o controle. Olha como elas são. O duto dessa é redondo e o duto dessa é quadrado.